Você conhece a Pedra da Geórgia com o seu primeiro mandamento. Bem polêmico, causa discórdia. Me questiono se não tem fundamento. Você conhece a Pedra da Geórgia com o seu primeiro mandamento. Bem polêmico, causa discórdia. Me questiono se não tem fundamento. Manter a humanidade com destreza, em equilíbrio com a mãe natureza. Pra escassez podemos combater, evitando a possível bomba P. Manter a humanidade com destreza, em equilíbrio com a mãe natureza. Pra escassez podemos combater, evitando a possível bomba P. Mais um bebê. É mais um bebê. É mais um bebê pra poder chorar, pra poder sofrer. É mais um neném, é mais um neném, é mais um bebê. Quanto mais bebê, mais perto da bomba P. Bomba P, explico pra você que o P é de populacional. Ser humano sem recursos, estado bruto se torna animal. Bomba P, explico pra você que o P é de populacional. Muita gente sem recursos, de repente o caos é geral. Mais um bebê. É mais um bebê. É mais um bebê pra poder chorar, pra poder sofrer. É mais um neném, é mais um neném, é mais um bebê. Quanto mais bebê, mais perto da bomba P. É mais um bebê. É mais um bebê. É mais um bebê pra poder chorar, pra poder sofrer. É mais um neném, é mais um neném, é mais um bebê. Quanto mais bebê, mais perto da bomba. É mais um bebê. É mais um bebê. É mais um bebê pra poder chorar, pra poder sofrer. É mais um bebê. É mais um neném. É mais um bebê. Quanto mais bebê, mais perto da bomba.